pela 25ª edição da Caminhada da Paz. Esse filho aí, chegando agora na cidade de Itapé de Sobrão, fazer com que as coisas evoluam. Eu conto com a ajuda de todos vocês aí, população, para eles debater junto. Não mais do que ninguém, vocês sabem quais são os principais demandas da cidade, vocês que estão na ponta. A administração regional do Gama vai estar aberta para todos vocês de forma aberta, para que juntos eles consigam fazer com que o Gama seja uma das melhores cidades de se viver aqui no Distrito Federal. Conto com a ajuda de vocês aí nesse projeto, que se inicia oficialmente aí amanhã. Estamos juntos por isso aí. Muito obrigado, boa caminhada, que a minha da paz, quem está precisando. Mais um favor, chegou na minha casa.